Cecília, guarda um arrependimento. Se você soubesse que nós tivemos uma filha... No desejo de reparar esse erro... Ela é uma órfã. Acaba caindo numa mentira. Não estava louca para beijar e abraçar a sua filha. Sua verdadeira filha cresceu nas ruas. A sua mãe te confiou a mim porque não tinha forças para continuar vivendo. Está mais perto do que ela pode imaginar. A Malu toda a vida foi muito maltratada. E as golpistas já estão de olho. A Malu pode ser a verdadeira filha da Cecília. Essa intrusa veio disputar o seu lugar. O sucesso está de volta. Cuidado com o anjo. Nesta segunda, 5:30, nas novelas da tarde do SBT.